Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda a Oasis. Que bom que hoje você pôde tirar alguns minutos do seu dia para cuidar de você. Hoje, meditaremos ao som da chuva. Procure um local que seja confortável, que seja tranquilo, que você possa ficar em silêncio. Deite-se numa posição confortável e vamos começar. A chuva é um som suave e relaxante que pode nos ajudar a alcançar a calma e a tranquilidade. Feche os olhos e respire profundamente. Respire mais algumas vezes. Agora, na sua mente, imagine um lugar confortável. Talvez a sua casa, ou em um lugar que lhe traga a paz. Agora preste atenção ao som da chuva. Ouvindo a suave batida da chuva contra as janelas, você pode sentir sua mente se acalmando. Permita-se mergulhar completamente no som, deixando-o preencher todo o seu ser. A chuva é uma bênção da natureza, que pode ajudar a limpar a mente e o corpo. Sinta-se agradecido por este momento de paz e tranquilidade. Enquanto ouve o som da chuva, permita-se sentir a tensão deixando seu corpo. Deixe sua mente se tornar vazia e clarificada. Escute o barulho da chuva do lado de fora. Ouça a água batendo nas folhas, nas árvores. Deixe esse som ecoar dentro do seu corpo, dentro da sua mente.
Quando estiver pronto, volte ao momento presente. Sinta-se renovado e revigorado. Agradeça a si mesmo por dedicar esse tempo à sua saúde mental. Abra os olhos e siga adiante com sua jornada, com mais clareza e paz interior. Por hoje ficamos por aqui. Curta o vídeo e se inscreva no canal. Nos vemos na próxima. Fica na paz e até!